Fala aí galera, beleza? Josmo aqui na Novo, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E galera, eu vou comentar com vocês agora mais alguma notícia sobre essa semana. Tem três notícias que eu vou comentar nesse vídeo. Vai ser sobre a demissão de mais um brasileiro. E também eu vou falar da demissão de um grande superstar que está na NXT. E também a respeito do Money in the Bank, que é onde será realizado o evento. Antes de começar, galera, eu gostaria de pedir a vocês que já seu like. E você que é novo aqui no canal, se inscreva, beleza? Então vamos começar. Bom, galera, o brasileiro que foi demitido foi o Marcos Gomes. O Marcos Gomes, ele veio para o Performance Center por meio do tryout e ele estava lá e ele estava treinando para poder ir para fazer sua primeira aparição em shows televisionados, para poder aparecer na televisão lutando, né? Só que aconteceu esse problema aí na WWE. E que vocês estão ligados que eu tô falando desse problema aí que tiveram que colocar foi quarentena, não tem mais público. E teve essa chuva de demissões aí. Ontem eu já fiz um vídeo falando de várias demissões que tiveram. E agora teve mais pessoas demitidas, entre elas tem esse brasileiro que é o Marcos Gomes. Ele veio para esse treinamento meu do tryout, que seleciona pessoas para participar do show televisionado, que primeiro treina elas para depois participar desse show televisionado. E o nosso brasileiro, infelizmente, é mais um brasileiro que é demitido. Já tivemos a Tainara Conte e também já tivemos o César Bononi demitidos da WWE. E agora a gente tem o Marcos Gomes, que é mais um brasileiro que não chegou nem a aparecer na televisão, né? Tem uma brasileira que ela está nesse mesmo tryout que o Marcos Gomes foi trazido, que é a Rita Reis, também brasileira, e ela está nesse grupo de risco de demissão. Vamos torcer para que dê tudo certo e ela não seja demitida. Mas assim, ainda temos o Arturo Ruas lá dentro, que é enquanto esses aí até então são os brasileiros que estão lá dentro, que é a Rita Reis e o Arturo Ruas. Arturo Ruas já apareceu algumas vezes no NXT e ele tem aparecido muito na Evolve, né, lutando lá, tudo. Ele tem um estilo bem bacana, então, mas eu acredito que ele não esteja no grupo de risco para ser dispensado da WWE. Mas eu acredito que a Rita Reis esteja sim nesse grupo de risco. Vamos torcer para que dê tudo certo para os nossos brasileiros. Bom, galera, a próxima notícia que eu vou falar aqui é a respeito da demissão de uma grande estrela do NXT. Galera, essa estrela, eu pensava no dia que essa estrela ia receber um push. Infelizmente, ela não recebeu essa estrela. Infelizmente agora está sendo mandado embora. Essa estrela é o Cassius Ohno. Galera, o Cassius Ohno foi um grande superstar que já passou pelo NXT, apesar da WWE não ter dado grandes posts para ele. Ele não chegou a ganhar títulos na empresa. Ele teve duas passagens pela WWE. Aí ele inclusive era um dos treinadores, ajudou a desenvolver vários wrestlers no tanto no NXT como no NXT UK, por ele ser um treinador. Ele é um cara que luta muito bem. Só assistir os combates do cara, ele é um cara multiuso. É um cara que pode ser muito bem utilizado tanto em ringue como treinador. E foi um grande estilo que a WWE mandou embora. Eu acho que foi um grande vacilo ter acontecido isso. Bom, galera, a terceira notícia que eu vou falar aqui é a respeito do Money in the Bank. O Money in the Bank, galera, ele não vai acontecer no Performance Center. Os eventos anteriores da WWE estavam acontecendo no Performance Center, inclusive a própria WrestleMania aconteceu no Performance Center, mas o Money in the Bank não ocorreria lá. Por incrível que pareça, vai ocorrer na sede da WWE. Me surpreendeu bastante. Eu achei que ia reservar alguma arena tal, que era só, mas não. Até porque aquela arena do Performance Center, quando eu assisti lá as lutas lá no shows, eu não achei uma arena muito apropriada para fazer eventos do tipo do Money in the Bank, tem muita escada, tá? Eu achei a arena um pouco pequena para um lugar de que vai ocorrer um evento com escadas, tem escadas tal. Até porque o Performance Center não é um lugar em si para ter pay-per-view, né? Tá sendo improvisado graças a essa pandemia que tá tendo, né? Nos Estados Unidos. E foi necessário fazer isso e agora vamos fazer no Performance Center. E o detalhe, galera, vão fazer nessa sede da WWE e vai ser bem no teto, vai ser lá em cimão, na parte de cima da sede. Eu tô muito curioso para ver esse pay-per-view, para ver como é que vai ficar essa estrutura, como é que eles vão organizar. Tô bastante curioso mesmo. Gostou do vídeo? Deixa seu like, você que é novo aqui no canal, se inscreva
E também fique ligado nos próximos vídeos. Também ativa o sininho para poder ficar ligado em tudo aqui que vai sair aqui do canal. Valeu!